A partir de agora, através do estúdio Giro Mix, programa Linha Aberta. Apresentação: Vander Luiz e convidados com entrevistas e muita informação. Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Linha Aberta. Olha, primeira vez no ano que estou colocando blues, hein? Até outro dia não tinha colocado o sapato ainda, que estava de férias. Do Grêmio. Tuxê vai ficar meio bravo com você. Do Grêmio? Vermelho e azul. Vermelho e azul? Essa bravo. Marca aqui era do São Paulo, hein? Era do São Paulo. Patrocina também o... A camiseta. Patrocina também do Cruzeiro. O Colo-Colo. Patrocinou o Fluminense, não sei, é a marca. E tem mais um time, o Tottenham, da Inglaterra. De leve, o Merchan. Entendi com o Milton Neves. Agora é outro. E tem a de cima aqui também. Vamos fazer aqui, a de cima da pênalti. É local. É isso aí. Zé Balaio, não tá fazendo merchan de ninguém, né? Discretamente. Não, nada. Não, olha só, hein? Vai lá no Catarina. chega lá, pega mais três. Boa tarde, meu caro José Carlos Bononi Garcia. Boa tarde. Você que tem uma letra muito bonita, Zé Balaio. Imagina, verdade? Não. A letra de forma não é ruim a minha, mas a cursiva, assim. Cursiva, a de cordinha que a gente fala. Dá para entender. Zé Carlos, Zé Fernando, você tem uma letra que o povo entende ou falam que a letra é de médico? Não, eu tinha um professor na faculdade que falava, eu mandei sua prova para o farmacêutico corrigir, porque era horrível. Eles entendem, e né? Depois eu comecei a fazer de forma, aí ficou pior, mas eu só consigo fazer de forma hoje em dia. É uma letra deformada. Deformada. Que gostou! Por que eu falei nisso daí? Porque hoje nós estamos recebendo aqui, para nossa alegria, um calígrafo. E você vai saber, muita gente já sabe qual que é a função do calígrafo, mas se tem alguém que não sabe, calígrafo é aquele cara que tem uma letra linda, escreve diplomas, convites, né? E tem uma técnica para isso muito legal. O meu amigo Carlos Gustavo Araújo do Carmo, Carlos Araújo, ele vai aparecer com esse nome em português, mas ele é descendente de japonês. Então ele quer aparecer e fala assim, tá errado o nome. Não. É Carlos Gustavo Araújo do Carmo, mas é descendente de japonês. Boa tarde, meu amigo Carlos Araújo. Tudo bem, Carlos? Boa tarde, Wander. Tudo bem? Zé Balaio, é o Zé Fernando. Obrigado pela oportunidade de estar aqui no seu programa, conversar não só com vocês aqui da bancada, como com todos os seus ouvintes, o seu público aí de... Que você faz parte, porque você acompanha a gente também. Acompanha, inclusive para conhecer melhor, para como participar melhor e colaborar com o teu programa. Né? Aê, garoto, homem organizado. Mas você, já falaram assim, quando fala, pô, mas você é japonês? Cadê o sobrenome japonês? O meu sobrenome é da parte do meu pai. Minha mãe tem o sobrenome Miyake. Miyake? Mas... pelos idos de quando eu nasci, o cartório e meus pais colocaram só o nome do meu pai. E, na verdade, é como é tradição, geralmente, os filhos recebem o nome dos pais, né? Acho que na maioria das famílias aqui no Brasil é assim, né? A maioria é assim. É lá na Espanha, o homem fica com o sobrenome da mulher, né, Zé? Eu sei que é meio espanhol. Não, como assim? O homem não fica com o sobrenome da mulher, não é diferente lá na Espanha? Não, que eu saiba, não. Porque só se houve uma mudança. Eu acho que tem assim. E sabe esse jogador? Não, fica sempre primeiro, né? Por exemplo, o que a gente costuma... Eles chamam muito pelo sobrenome. Por exemplo, o sobrenome do pai vem em primeiro e por último da mãe. Tá. Entendeu? A mãe fica o sobrenome por último. Num eventual... casamento, alguma coisa, o da mãe sai, fica do pai, Paraná, assim vai. É por essa... Tem essa tradição aí. Agora aqui não, aqui o meu, por exemplo, é o Barone, que é da minha mãe, vem primeiro, e o Garcia, do meu pai, vem por último, mas é o inverso lá, seria Garcia Barone. Tem essas curiosidades. Mas vamos falar aqui de calígrafo. O que faz um calígrafo? Escreve bonito. Basicamente escreve, né? E a principal função de um calígrafo é transcrever e produzir documentos. Na essência da profissão é essa, né? Produzir registros de diplomas, registros de atas, registros de qualquer documento que mereça ter a preservação aí garantida ao longo do tempo, né? E de uma forma
elegante, de uma forma bonita e de uma forma que as pessoas reconheçam como legítimo também esse documento. Né? É porque hoje, você vai lá no computador, você tem 150 tipos, né, de letras, né? Como é que se chama? De fontes, né? De fontes, né? Mas qual é a fonte mais utilizada? Qual, por exemplo, a que você usa é o quê? É itálico? O que é? Para a confecção de documentos, a fonte clássica por excelência é o tipo gótico. Gótico. Que surgiu no final da Idade Média, por volta do século 13 e 14, e que foi adotado aí como a convenção para a maioria dos documentos que se fazem hoje. Também utilizamos aí algumas variantes espanholas, francesas, e a tradicional letra cursiva, né? Para outros tipos de registros, principalmente o que nós temos hoje aqui é a subscrição de convites. Acho que todo mundo aqui já recebeu um convite de casamento ou de festa com o seu nome grafado de uma forma mais elegante, mais correta. Tudo no envelope, mais, né? No envelope. E muitas vezes, algumas instituições colocam o nome do convidado no próprio documento. Aí no próprio convite, ele já vem no envelope e no convite também com a tradicional a letra cursiva, como que ela tem algumas variantes na Europa, nos Estados Unidos, aqui no Brasil, mas em geral as pessoas conhecem como uma caligrafia cursiva. Né? Aquilo que a gente falava na escola, quando a gente ia aprender a escrever, a letra de correntinha. Exatamente. Que, que a professora falava, Dona Cora, minha professora de primeiro ano, doutora professora Dona Cora Novaes Madia, uma letrinha dando a mão para outra. Exatamente. O A dando a mão para outra, entendeu? Aí até que ela explicou um dia que saiu uma briga e aí quando a gente escreve pomba, o N não dá a mão pro B. Aí, então, são brigados. O N é brigado com o B, então quando e se escreve. Com P também. E com o P também. Então, antes do P e do B, a gente usa o M. É. Porque o N é brigado. Então a gente aprendeu isso daí. Não dá? Você aprendeu assim também, Zé Fernando? Aprendi. Aprendi assim, eu até achava estranho quando eu li a INPS, ela deve ser IMPS. Não deve ser INPS. Oh, boa, Zé Fernando! Tá pegando também. Tá indo bem. Não, eu tô escrevendo. Você tá virando o Chico Xavier, tá pegando o espírito da coisa. Não. Nós estamos treinando. Eu estou escrevendo partes do show de stand-up que o Vanderlei vai fazer, então. Essa já faz parte. IMPS, por causa da Dona Cora. É isso daí. E você tinha uma letra bonita na escola? A minha letra era absolutamente terrível. Terrível? Terrível. E quando sua letra começou a ficar bonita? Depois da prática do famigerado caderno de caligrafia. Isso é... E que me acompanha até hoje. Todo dia eu tenho o meu momento ali de treino de caligrafia. Com você caderno vê, é de igual caligrafia. Pelé treinava, Zico treinava, o craque também tem que treinar. Exatamente. E quanto mais você treina, mais sorte você tem. Principalmente, quanto mais você quer melhorar, mais você tem que treinar. Você trouxe algumas fotos aí. Eu quero mostrar para a pessoa sentir o que é um... Você deve ter fotos de diploma e tal. Vamos ver, ele já até colocou uma ordem, porque o cara falou assim, ele é organizado. E falou assim, pô, o Vanderlei é meio desorganizado, então já vou levar pronto aqui. Já tem os entrevistados, já chego a organizar. Então, Lucas, mostra, por favor, já tem condições de mostrar uma foto que você tem aí. Acho que deve ser de algum diploma, de algum homenageado. Só lembrando que você fez o diploma recentemente do Dória. Exatamente. O governador Dória tem um diploma lá, quando ele for olhar, falar para os filhos dele, olha, quando o papai foi governador do estado. Não, e do vice e dos senadores e suplentes. E dos senadores e suplentes. Dos senadores por São Paulo. Você fez o do astronauta? Do atual ministro Marcos Pontes, né? Você fez da Mara Gabrilli. Você era astronauta lá do Maurício de Souza, né? Você fez da Mara Gabrilli. Da Mara Gabrilli com seus suplentes e do senador Major Olímpio com seus respectivos suplentes. Isso, também, foi, né? O seguinte, nessa diplomação, então, o governador, vice-governador... Rodrigo Garcia. Dos senadores eleitos e dos seus suplentes. Exatamente. Senadores agora, a Mara e o Major. E os dois suplentes de cada. E o suplente dele era Seriam 6 e 2, 8, é. O astronauta, é isso? Isso. Um dos suplentes, dois de cada, são, né? São dois suplentes e acho que o segundo suplente do senador Major Olímpio é o atual ministro Marcos Pontes. É. Né? Que legal. E aí, Lucas, mostra então pra gente aí uma foto. Vamos acompanhar aí
uma foto aí. Essa foto que aparece aqui no fundo é um trabalho que eu realizei lá para a Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz. Lá em Piracicaba. Na Exalc de Piracicaba. É uma exposição que eu realizei lá com uma descrição dos símbolos da escola. Foi por ocasião dos 110 anos da inauguração do prédio central da Exalc. Quando foi isso? Isso em 2017. E o diretor me solicitou alguns trabalhos que fizesse a descrição dos símbolos da escola. O hino da Exalc, a bandeira da Exalc, a flâmula, a descrição do prédio central da Exalc, né? E também a ata da primeira reunião da congregação. Né? Está exposto lá ainda? Está exposto lá no hall central da Exalc. Eu perguntando, porque tem um filho meu que faz mestrado lá na Exalc, com o Pedro, eu vou falar para ele. Ele está em frente, inclusive, ao busto do Luiz de Queiroz. Luiz de Queiroz, eu conheço lá também. Na entrada principal. Que material que você usou aí? Isso aqui tudo em pergaminho animal. Cada um dos painéis, se ele puder passar a próxima foto. Vou passar. A próxima foto mostra alguns detalhes do painel com. Deixa eu pôr meu óculos aqui, peraí. Pode olhar lá. Olha lá. Aqui que tá lá. Ah, agora estou vendo tudo. Ah, e você deixa o seu nome ali embaixo. Sim, claro, é sempre registrado. Eu achei que não. Assinatura do pintor. Assinatura. Mas eu achei que não ficava. E você colocou ali. É o Carlos Carmo, e para quem não acompanha o Algarismo Romano, 2017. Porque hoje a molecada vê o Algarismo Romano lá, estão dando outro. Dando notícia. Tá dando notícia do trânsito que na rua Piuxi. Não, tem história sobre esse negócio do Maxi Mix. Na rua Piuxi. Né? Até que explicar que é Pio 11, né? Porque a dona Cora ensinou para mim também o Algarismo Romano. Opa! Ela falou assim que um príncipe um dia. Eu guardo todas as histórias do primeiro ano e vim escrever um livro, Dona Cora e eu. Né? Trazer a dona Cora aqui no programa qualquer dia, pô, lá, enquanto sempre com ela, tá? Ontem mesmo. E ela falou que um dia um príncipe resolveu fazer números, né? Queria criar números. Então ele pegou um galinho, o número um. Dois galinhos, dois. Três galinhos, três. Aí falou que eu vou parar quando chegar no mil. Aí ele criou. O V, que era o 5, e tendo um pauzinho antes, era o 4. Ficou assim. Com os três galinhos ainda. Então lá, o M é 1000, né? Então 1000, o X 10, o V 5. Então esse tá fácil. Esse tá fácil. Mas lembra quando pegava 1900? Então era M. Aí você tinha que ter o C. Legal. E você já mete o algarismo romano, porque o negócio vai durar muito tempo, né, meu? Na verdade, é uma convenção para data. É. Sempre que expressamos o ano, nós colocamos em algarismo romano. É algarismo romano. Aí, então, se você fez esse material, é couro de cabra. Em pergaminho animal, de pele de cabra. Tá, pele de cabra. É. Né? E não couro. Pele de cabra. Couro de tamborim. Couro de tamborim. Esse é mais um exemplo de como cada painel ficou, né? Esse é o da bandeira da Exalc, né? E para você escrever tudo ali, aí o cara fala assim: mas não é mais fácil pegar no computador. Não, gente, um valor. Sim. Quanto tempo você demorou para escrever todo esse painel ali? Na verdade, esses painéis todos me foram encomendados por volta de fevereiro de 2017 e eu entreguei em junho. Até que foi rápido. Eu achei que era coisa de um ano, assim. Por exemplo, se nós pegamos um trabalho de maior monta, né? Por exemplo, para escrever um livro, por exemplo, como se fazia até antes de 1500, antes da Bíblia de Gutenberg. Um livro levava 5 ou 6 anos para ser escrito. Uhum. Mas hoje, precisava uma paciência de... Na verdade, é mais que paciência. Mas é uma arte, é né? É técnica, é aproveitar o tempo que você tem disponível, o material que você tem disponível. E é uma logística considerável, porque você tem que produzir o seu formato, a pele para você escrever. Naquela época eles produziam a tinta, eles produziam a capa, faziam toda a... Eram os mosteiros também. A encadernação, né? Ou seja, ontem quando um de vocês falou assim, não, escreve em couro de cabra, né? Aí falou assim, coitadinha da cabra. Né? Eu brinquei. Na verdade, a caligrafia, ela serve para aproveitar tudo que a cabra oferece. Porque onde eu compro a pele no curtume, ele compra de um abatedouro no Nordeste. A cabra, ela já serviu para alimentação, ela serviu para outras finalidades. Para leite. Fala cabra, mas tem lá no Nordeste usa-se muito o bode também. Sim, o bode, a cabra e tudo mais, né? E a tem pele... diferença na pele do bode e da cabra? Não dá para usar. E
E é um sinal que nós estamos aproveitando tudo que o animal ele oferece. Aproveitou, já, né? Pegou um cabra da peste lá. É, então. Pegou um cabra da peste lá. É, senão a gente vai falar, coitado, do boi do berrante então, também. Então, no boi também dá para escrever? Na pele de boi? Não, porque a pele ela é diferente, ela tem uma textura e ela não fixa bem a tinta. Por isso que a pele de boi, cavalo e tudo mais, ele usava para fazer a capa do livro. Ah, não escapou, não virou o livro, mas virou a capa. Não joga fora, não. E urubu que sofreu. Exatamente. E a pele de boi, de cavalo e tudo mais, ela é mais escura. Ela não fica tão clara como uma pele de cabra ou de bode também, né? Certo. Então, gozado, tem essa característica. Tem que nem a carnaúba, se aproveita tudo. Né? A carnaúba? É, exatamente. Tem a planta carnaúba, que tudo se aproveita, sim. A cabra... Ela te passa seu período e depois tudo se aproveita dela. Na verdade, é também, ainda se produz muito pergaminho. Por quê? Porque a indústria de decoração usa muito para fazer campana de abajur, para fazer persiana, forro de estufamentos. Né? Em menor parte, quando aparece um calígrafo outro, ele vai lá e compra. Mas o Paul McCartney, que é vegetariano, vegano... Aliás, o Papa falou para a Quaresma aí, para o povo ser todo vegano aí. E o Paul McCartney já viu uma história que ele não canta em teatro onde as cadeiras sejam de couro. Mas aí os calígrafos resolveram esse problema, que nós podemos oferecer um trabalho também em pergaminho vegetal. Um pergaminho que ele é diferente daquele... O papiro também? Ele é diferente daquele papel vegetal cinza, que ele é feito de uma massa de papel e dali se extrai o papel, porque ele tem fibras. É um papel com fibras, né? Tanto é que se você coloca no sol... Áspero, você coloca no sol, diferença de ar-condicionado e tudo mais, ele enverga. Porque ele é composto de fibras, né? Assim como o pergaminho animal, que ele também tem as fibras, ele dilata, ele contrai. Ele é um material que respira ainda, né? O couro respira. Você sabe que eu tinha uma cadeira branca de couro lá em casa, né? Na verdade, meia dúzia, né? Para sentar todo mundo. E o André meteu uma caneta, rapaz. Pequenininho, 3, 4 anos, ele veio com a caneta e rabiscou tudo na cadeira de couro, couro branco, né? Aí eu falei, ixi, a senhora Márcia ficou meio chateada, né? Mas o André, com 3 anos de idade, mesmo que ele fosse agora 3 anos, não ia sair dando uns tapas na orelha do moleque, né? Não, eu falei, pô, Andrezinho, o que você fez aqui, né? Aí eu comecei a procurar na internet como tirar a tinta do couro. Porra, mas liguei pra tudo quanto é lugar. Aí o cara falava, não sai, porque o couro respira, porque sim, não sei o quê. Sabe que sumiu com o tempo. 10 anos depois, poxa, não tem mais a marca da caneta, sumiu com o tempo. Mas porque se não acha, se não consegue tirar... dá para tirar a tinta? Tem a técnica, olha... Porque falavam para passar limão... Aí, tem um segredo aí? Não, existe uma técnica para você apagar um pergaminho. É isso que eu ia perguntar, porque você vai escrever o nome do cara e errou. E daí? Claro, porque só um contexto histórico. Quando se escreviam os livros à mão... naquela época eles tinham uma escassez de pergaminho. Né? Não tinha pergaminho, ia lá no supermercado e comprava, né? Se eles recebiam um texto que merecia ser escrito, eles pegavam um livro que já não era tão consultado, eles apagavam o livro e escreviam em cima. E é uma técnica de raspagem do próprio pergaminho. Uma lixa, alguma tipo coisa? Tipo tirar tatuagem. Não, é como a lixa vai gastar, né? É como uma pequena faca em que você raspa a pele. Pô, mas que paciência, hein? Não, daí, sim, é mais técnica do que paciência, porque você tem que raspar com cuidado para que você não rasgue a pele e tudo mais, né? Viu, isso é que nem fita cassete, né? Tava gravado, eu precisava de uma escassez de fita, falar, pô... essa entrevista assim não é tão importante. Vamos gravar por cima. Exatamente, né? Exatamente. Pô, Lucas, bota mais uma foto pra gente ver do trabalho do calígrafo, né? E pra quem tiver interessado em ser calígrafo, olha, quem é esse senhor? Esse é um professor da Exalc também, na ocasião da inauguração da Exalc, né? O professor Vilmar Ziller Marcos, né? Ele foi o autor da ode à Exalc, né? Uma cópia da Ode. Ode, quando você falou Ode, eu lembrei agora de Castro Alves. Exatamente. Castro Alves, que era muito, né? Ode ao navio negreiro. Ode é uma homenagem, exatamente, né? Ode é o professor Ratib Bouchala que me ensinou isso daí. Então, e aí você fez esse diploma também ali. Você pode ver o quadro ao fundo, é o pergaminho com a Ode que está lá na exposição. E eu preparei para ele um outro pergaminho com a transcrição para que seja entregue a ele na ocasião da inauguração também. Olha lá, vamos ver. Enquanto isso, o Célio Marques falando que ele aprendeu com o pai dele, o Toninho Marques, a escrever com letras góticas.
Me falta treinamento. É uma arte que deveria ter em todas as escolas. Exatamente, né, Zé? Vamos colocar isso. Olha, por exemplo, esse é um diploma. Aí você escreve tudo ali, República Federativa do Brasil. Aí é um padrão que você tem que ter. Exatamente. A instituição ela fornece o texto do diploma. Um calígrafo ele tem que obedecer a identidade visual da instituição também. Eu não posso... E tem um padrão, tamanho, diploma, não? Não, existem alguns tamanhos padrões, né? Que são diferentes daquele tamanho A3, tamanho A4 e tudo mais, né? Que seguem algumas proporções. Mas o fundamental é seguir a característica e a identidade visual da instituição para a qual você faz o diploma. Pô, e você tem que saber todo esse trabalho. República Federativa do Brasil, Universidade de São Paulo, Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, que é Exalc, professor emérito. E para você escrever esse diploma, e demora quanto tempo? A parte mais difícil é você formatar um diploma. Você saber onde você quer chegar. Porque depois que você sabe onde você quer chegar, chegar lá é fácil. Ou seja, há um processo... As proporções, para que o texto caiba ali na... No microfone. Há um processo para preparação do diploma em que eu apresento a minha proposta para a instituição. Ela tem que aprovar aquela proposta, ela tem que avaliar se está dentro da identidade visual deles. Né? A partir do momento que ela aprova, a reprodução dele é mais fácil de ser feita, de ser executada. Deixa eu só perguntar uma coisa, que a gente acabou marcando sua página no Face e a gente acabou marcando como CG Caligrafia Artística. Como é que chama a sua página no Face? É CG Caligrafia. Caligrafia, não tem o artística. Então, perdão aqui o amigo, aqui nós já vamos fazer a correção, tá? Então é CG Caligrafia. Mas se você puder pedir para ele passar o site, também tem, eu acho que no e-mail tem o site lá, que ele pode colocar aqui pelo... O site, como que chama? Tá no cartão aí. Não, no cartão não está o site. Pede para ele ver pelo e-mail. É que ele aqui, quando a gente marcou a sua página no Face, eu pensei que estava marcando a sua e a gente acabou marcando errado. A gente acabou marcando CG Caligrafia Artística. A gente marcou de uma outra pessoa. Então a gente já vai fazer a correção aqui. Beleza, obrigado. Obrigado, amigo da CG Caligrafia Artística. A gente já vai fazer. Que tipo de letra tem ali, por exemplo? Escola Superior de Agricultura Luiz Queiroz, escrito em que tipo de letra ali? Que fonte? É a letra gótica. Né? Gótica. Exato. Que é mais utilizada aí para os documentos. Né? E quando você começou a escrever o nome do professor ali, às vezes eu me perco. É um H? É Eládio. Eládio. Eládio do Amaral Melo. É muito parecido com o F, né? Se tem o A, por exemplo, ali. Qual a letra? Nossa, exige muitos detalhes ali, né? Sim, e esse tipo de ornamentação é uma ornamentação somente estilística da letra. Porque é um outro tipo de ornamentação da letra que chama iluminura, que era aquelas aplicadas nos livros medievais e tudo mais, que a iluminura ela tem, além da função de fazer o destaque para a letra, ela servia como um guia do que continha aquele texto. O exemplo clássico é a Bíblia. A Bíblia, cada iluminura, ela diz respeito ao que consta naquela passagem, naquela página da Bíblia em que o pregador estava abrindo e que ele estava fazendo uso do livro. Ó. Ou seja, ele abrindo uma página qualquer, ele sabia, claro, ele sabia qual o texto que ele tinha lá, mas através das figuras ele conseguia visualizar melhor o conteúdo que estava lá e se orientar muito mais rapidamente do que fazer uma leitura diagonal ou transversal do texto bíblico. O Roque Roberto pergunta, você traça linhas antes do início do trabalho? Você faz lá a linha para escrever em cima? Sim, eu faço primeiro um layout do próprio documento, em que eu trabalho toda a formatação. Aí depois disso, eu escrevo novamente no suporte definitivo dele, né? Tá, mas você faz um risquinho, uma linha para você... Sim, eu traço as linhas, com as linhas, com os tamanhos... Para não escrever, daqui a pouco você vai ver o nome. Exato. A professora às vezes falava, né, tá ventando, pô, você começa a escrever. Eu também vai... Lucas, põe mais um diploma lá para gente aí. Que legal, gente. E depois você vai dar mais umas dicas aí, quem quer ser calígrafo, o que tem que fazer na vida lá. Medalha, Luiz de Queiroz, você fez também. Também da escola. Isso do lado ali da USP e tal, aquilo, você... Ali o que que é? Ali aquela, não é você que desenha. É uma fita de gorgurão. Não? Que isso eu posso passar a fita entrelaçada no próprio diploma. E o brasão? Ali é o brasão da Exalc? Sim, ali é o brasão da Exalc. Aí você desenha o brasão também ou ali você pode... Ou é padrão, já é...
Você não precisa desenhar. Não, não. Os brasões e os logotipos, eu sempre peço da instituição, e lá eu produzo um clichê, e com o clichê eu faço a gravação no suporte. Trabalhoso, né? Trabalhoso, muito. Ou seja, como eu falei no começo, é uma logística que você tem que seguir, né? Desde você ter disponível o material para você escrever, você ter tintas, você ter o material para você fazer a capa, você fazer o clichê numa, como se fosse num jornal antigo, na prensa. Sim, assim, tá? Você produz um clichê de uma madeirinha, tudo aquele troço. Não, de zinco, tipo um carimbo. De zinco. Uhum. E você leva no ateliê e ele grava naquela cor que você precisa. Tem zinco e tinha clichê de nylon também. Hoje em dia mas ele tinha para o jornal, ele tinha um suporte de madeira para ele ficar no mesmo tamanho ali. Fazia clicheria Guarani. Nossa, como a gente tinha na clicheria Guarani. E era cara. Poxa, e a assinatura, que nem está ali, do vice-diretor? Aí a assinatura, como é que é? Sim, a assinatura fica o espaço para assinatura e cada um assina. Cada um vai lá e assina com o. Legal. E é uma caneta normal? Aí pro cara assinar não, da... a melhor caneta que não é, usa, não. Tá na moda a Bic do Bolsonaro. É a Bic. A Bic? Pega a Bic. Paulo Guedes, traz a Bic. É ela que é indicada? Porque a tinta da Bic ela tem uma fixação boa. Muitas vezes a tinta de. Ou similar também, não precisa ser Bic. Às vezes a caneta tinteiro, ela tem uma tinta muito diluída em água. É. E se você passa no pergaminho a tinta com muita água, ela borra. A tinta. A imagina o cara borrar depois do trabalho desgraçado que deu. A tinta da Bic, por ela tem uma composição boa e ela tem uma fixação boa também, né? E já aconteceu de você fazer um diploma pro seu trabalho, o cara assinar e falar, ih, não gostei da minha assinatura aqui? Não, mas aí já a questão é de quem assinou. Aí, né? Já extrapola o trabalho do cara. Já passei no caixa. põe mais um trabalho, Lucas, dele. Que legal esse trabalho, o calígrafo. Olha, quem é essa senhora? Esse é um trabalho interessante que eu fiz em 2017. Se escreveu já não é mais Exalc. Já foi derivado do trabalho da Exalc. É. Porque... Você vai ver o que você vai ter de derivado do nosso vídeo aqui, cara. Com certeza. isso eu faço votos de que haja. Ah, você vai ver o que vai ter nego procurando você aí, rapaz. Aqui é um trabalho que foi feito a partir da Exalc. Foi feito para a Prefeitura e para o Instituto Histórico de Piracicaba. Pelo que eu estou vendo, Edson, ali pelo que eu estou vendo ali que você não lê, é a escritura da Fundação de Piracicaba. Exato, da Fazenda. Isso mesmo, porque em 2017 Piracicaba completou 250 anos. E na ocasião da exposição na Exalc, a presidente do Instituto Histórico ela chegou para mim: você é o calígrafo? Não, sou eu. Eu precisava conhecer um calígrafo, porque o nosso aqui, que trabalhava conosco, morreu. E a gente achou que não existia mais isso. Exato. Ela me explicou que para a comemoração dos 250 anos de Piracicaba, o Instituto Histórico, juntamente com a Prefeitura, eles queriam resolver uma questão muito emblemática em Piracicaba. Não sei se vocês conhecem Piracicaba, mas ela tá instalada do lado esquerdo do rio Piracicaba. E o marco de fundação... ele fica do lado direito do rio. Eu só conheço ali o Exalc que a gente virava, tinha um avião antigo ali, tem um avião antigo ainda. Do lado esquerdo do rio. E a proposta do Instituto foi dirimir essa questão. Por que o marco histórico de fundação está de um lado e a cidade está do outro? Não? Por quê? Porque quando o capitão Antônio Barbosa fundou a cidade, ele tinha disponível só o lado direito do rio, porque o lado esquerdo tinha dono. Tinha um rival. Não, tinha um dono, outro cara. A Sesmaria tinha um dono já, né? Ele não podia instalar a cidade onde tinha, no terreno que tinha dono. Aí ele instalou a cidade e, alguns anos depois, ele conseguiu negociar com os filhos dele a compra da Sesmaria, que ele queria instalar a cidade, e daí que gerou essa escritura. Que é a escritura de compra do terreno onde está instalada a cidade de Piracicaba. E você transcreveu. E o Instituto Histórico... E o documento original, ele está no cartório de Itu. Num daqueles livros já... De Itu. Piracicaba tinha uma ligação. Eu sei que Piracicaba tinha uma briga Itu-Piracicaba, porque Prudente de Moraes, que nasceu em Dona Catarina, que pertencia a Mairinque, mas é considerado ituano, é que tem uma disputa aí também. Sim. Muita gente fala que Prudente de Moraes, Dona Catarina pertencia a Mairinque, mas o ituano fala não, Dona Catarina pertencia a Itu, então Prudente de Moraes, primeiro presidente civil do Brasil, nasceu, imagina, Itu. Só que ele morreu em Piracicaba.
Ele foi vereador em Piracicaba. É, aí os restos mortais dele em Piracicaba. E tava uma briga que tu queria os restos mortais de Prudente de Moraes. E tinha isso daí. Então, é, só esse detalhe. Mas aí o registro foi feito em Itu. Como o cartório é mais antigo também, ele foi feito no cartório. Foi feito lá também. Exato. E como é um documento histórico, o cartório de Itu não cede o original para a prefeitura. Né? E o Instituto Histórico tomou essa iniciativa de transcrever esse documento para que seja colocado... Aí fotografaram? Como é que foi feito? O Instituto já tinha a transcrição dele, né? E a transcrição do texto da escritura. E ela me entregou o texto e falou, não, nós queremos um documento para que seja exposto na Prefeitura de Piracicaba, marcando as comemorações dos 250 anos de Piracicaba. Ou seja, no verso do... Mas esse foi você que criou, porque o texto era assim também? Não, o texto já tinha. O texto era aquele texto manuscrito. E para entender então, aquela letra lá, você entende aquela letra de cartório? Não, porque já houve uma transcrição dele, né? Já teve um cara que conseguiu entender aquela letra lá, porque tem muita coisa que não dá para entender. Tem muita lei aqui na Câmara de São Roque. Mudou também a ortografia. É, você não consegue entender. O Instituto Histórico de Piracicaba já tinha transcrição. Você manteve a ortografia da época, tu? Eu mantive a ortografia de acordo com a transcrição que o Instituto Histórico alguém fez, né? já me forneceu. Né? E no verso do quadro consta lá uma foto do documento original, um documento meu formalizando que foi um pedido do Instituto Histórico de Piracicaba, tudo mais, e está tudo registrado para que esse documento foi um trabalho caligráfico para as comemorações dos 250 Quando anos completar 300 anos, vão falar desse documento. Na moldura dá para ver as costas também. Sim, sim, dá. Os caras vão falar quando Piracicaba completar 300 anos, vão falar assim, poxa, quem será que foi o calígrafo que escreveu? Vou entrevistar você de cabelinho branco. Eu fiz realmente esse trabalho e tal. Quando eu estiver próximo dos meus 100 anos... Que ano foi? 200 anos? 250? 250. Quando? Em 2017. 17, daqui a pouquinho. Bem mais novo Piracicaba que São Roque, hein? Sim. Lucas, mostra mais umas fotos que o tempo vai passando aqui, ó. Nossa, essa é a escritura. Deu trabalho para escrever. É o trabalho da escritura. Vamos rodar mais coisas que você fez. Deu trabalho aí, hein? Deu trabalho aí. Vamos lá. Vamos ver que mais trabalho você tem aí. Você fez vários trabalhos já para São Roque. Você que achou o Niltinho Bastos ou o Niltinho Bastos que te achou? Na verdade, foi através de um amigo comum. Que conheceu o meu trabalho de caligrafia. E passou. O Misael Garbim, aqui de Mairinque, fazia os diplomas de cidadão São Joaquim. Você usava, não sei se chegava... Ele tinha que fazer tudo à mão, cara. Eu desenhava o brasão, era uma loucura. Só para finalizar, essa é a imagem do ato cívico em Piracicaba, dos 250 anos, em que o Instituto Histórico, pela sua presidente, entregou a escritura de Piracicaba ao prefeito. É o Barjas Negra, prefeito Barjas Negra. Conheço ele. Foi o único ato... Trabalhei com o irmão foi dele. Foi o único ato público no dia 1º de agosto de 2017 para comemorar os 250 anos de Piracicaba. E você estava lá. E foi em função de um trabalho de caligrafia. Cara. Vamos ver mais trabalhos que você fez. Estamos conversando com o calígrafo Carlos Gustavo... Carlos Gustavo Araújo do Carmo. Aí quem que é? Esses são diplomas feitos para a Faculdade de Filosofia da USP. Oh. Os diplomas de professor emérito da faculdade, né? Assim como de outras faculdades da USP também. Né? O cara estuda para levar um diploma seu para casa. Na verdade, o emérito é o topo da carreira de um professor. Né? É. E depois que ele passa toda a titulação, ele chega ao titular, depois que ele se aposenta, ele ainda ganha o título de professor emérito pelas congregações das faculdades. Zé, fale também, Zé. Vamos ver mais imagens aí, ó, dos diplomas que você fez. Você mandou o tempo quantas? O Fernando Henrique tá ali. Você fez o do Fernando Henrique? Não, esse foi o Miguel Reale também, né? Não, esse foi pro professor Celso Laffer. Não, mas que tá do lado ali. É que o Celso Laffer foi ministro do Fernando Henrique, não foi? Ele foi ministro. Foi. Não, mas não é o Reale que tá ali. O Miguel Reale Júnior também, que foi ministro da Justiça também. E aí o que foi aí? O título de professor emérito também do professor Celso Laffer. O cara tem lá na casa um diploma. Que legal. Poxa, parabéns. Na Faculdade de Direito do Largo São Francisco. E você estava lá. Na hora, você faz questão de estar presente no evento, né? Eu sempre brinco. Eu costumo fazer a minha própria assessoria de imprensa. Não, né? Você tem que fazer, lógico, Para que eu tenha o meu arquivo, né, o meu acervo, né? E também eu possa... Eu vou dar uma força para você aqui. Ó. Vou passar o seu telefone. 987994499 987994499 Só dizendo o seguinte: o meu amigo é de Cotia e mora em Cotia. Já fez trabalho em Cotia? Ainda não. Santo de casa não faz milagre, vamos falar. Não fez nenhum lá em Cotia? Ainda não. Ó,
Mas estamos em conversações já. É, vamos, agora vai aparecer o Cotinha. Coloca mais um trabalho que ele fez, hein, Lucas? Eu vou colocar aqui, ó. É, telefone para contato e Cotinha. Mostra mais uma aí. Mais uma. Que, aí um decreto. Esse também foi feito para a Associação dos Antigos Alunos da Faculdade de Direito, da USP, né? Uhum. Que é o decreto que o governador de então oficializa a associação como uma entidade da vida universitária, né? Uhum. Deixa eu escrever aqui, calígrafo. Tem acento, né, ou não? Com acento. Com acento. Pro da proparoxítona é acentuada. É a única regra mais fácil que tem, pô. A dona Cora ensinou bem. E dona Cora ensinou tudo pra mim. O André fala pra mim, pô, você aprendeu tudo no primeiro ano, pai? Pô, eu aprendi com a dona Emília. Levou o cartão, então tá joia. Mostra mais uma foto pra gente. Você vai colocar, Lucas, o telefone aí? Ah, então põe aí. Vamos lá, Lucas, mostra mais uma foto pra gente aí, que depois nós vamos. Pô, vai ter que escrever pra caramba ali, hein? Na verdade, esse documento da associação, ele é um pergaminho de 1 metro por 80. Pô, vamos lá, então. Para que ele possa ficar visível e facilitar a leitura. Exatamente. Você tem um ateliê lá? Eu tenho um ateliê com várias bancadas. Você é casado? Criança fica aí do lado, pentelhando. Pai! Não, ainda não. Ainda não. É. Na mulher fica chamando, tá na hora do almoço. Não. Eu procuro fazer meu próprio horário para isso. Quem que é a Carla Cristina? Vamos ver aqui. Na verdade, esse também é um documento para... Olha, melhor tese de doutorado em segurança de transportes. Para a Escola Politécnica da USP, né? Parabéns, tem uma cátedra, Carla Cristina. Uma cátedra de engenharia de transportes, né? Uhum. E já há 2 anos que eu faço os diplomas da cátedra também, né? Legal. E fora do estado de São Paulo, já fez alguma coisa? Não, ainda não. Ainda tô... Vai fazer, viu? O pessoal pode ligar aí, pode fazer. Vamos ver, porque é muito legal isso daí. Uma arte, porque hoje o pessoal fala, põe no computador. Você fala um pouco, Zé. Não, prestando atenção. Zé Coruja. Não fala nada, presta atenção. Vamos lá, põe uma outra foto aí. Vamos ver uma outra foto aí. Dos trabalhos que você fez aí. O Lucas tá. É que eu também peço pro Lucas botar a legenda, para ele botar a foto. O cara só tem. Olha lá, esse daí, Academia Paulista de Direito. É um dos meus clientes mais assíduos, né? Ah. Essa é uma reprodução da introdução da Carta aos Brasileiros do professor Goffredo da Silva Teles, né? Exatamente. Ah. Com aquela célebre frase, o Estado de Direito já, né? Ah. Ela tá ali embaixo, o Estado de Direito. Já. Vírgula. Já. É o direto já, Estado de Direito já. Exatamente. Mostra mais uma foto aí, Lucas, desse trabalho aí. Depois, Lucas, eu vou pedir, já que você está fazendo tanta coisa, dá quanto tempo a gente tem de programa. Os trabalhos que eu faço para a academia, né? Esse é dos títulos... Floriano de Azevedo Marques Neto. Que é o atual diretor da Faculdade de Direito da USP, né? Do Largo São Francisco, né? É o diploma de acadêmico titular da academia, né? Pô, que legal, você tem que estar espalhando o seu trabalho aí. E tem muitos calígrafos no Brasil? Em alto nível. Tem muitos calígrafos no Brasil? Existem não muitos, mas eles estão muito espalhados e não costumam pôr a cara a tapa. Não, assim dizer, né? Primeiro, quando eu encontrei você lá na Câmara, né? Aí o pessoal fala, ele é tímido, não fala. Mas aí fui conversar com você. Não, você é um cara, como a gente costuma falar, desembaraçado. É desembaraçado e tal. E foi depois o contato, a gente, quando se mandou para mim, olha, eu fiz o diploma do Dória. Falei, pô, que legal, cara, né? Eu acho muito legal isso daí, divulgar seu trabalho. Por exemplo, se eu quiser ser calígrafo, com essa letra feia que eu tenho para cá, se eu começar a treinar aí, eu tenho que fazer o quê? Na verdade... Por exemplo, é igual o cantor. Não, mas ele tem que falar também que ele começou com o professor de Franco, não foi isso? Exato. Então, o famoso professor de Franco, anúncio no Estadão, na Avenida Rebouças. E o escritório, quando a gente ia para lá, para São Paulo, sempre passava pelo escritório. É a escola mais antiga escola do Brasil. Na verdade, é a única, a mais reconhecida, né? Com um método já bastante reconhecido, um método bastante eficiente. Né, Fazia até por correspondência. Claro. Né? E, na verdade, há dois grandes momentos de caligrafia. Um é o de ter uma letra legível, que é importante para a formação de cada um de nós. Letra está... Por exemplo, você pega a formação de uma criança, ela tem que ter uma letra legível. Né? Ela não precisa ser obrigatoriamente uma letra bonita, mas ela tem que ser legível. Um outro exemplo que eu dou, que é da importância de uma letra legível, por exemplo, as pessoas que prestam concurso. Quantos candidatos a concurso por aí que não tem suas notas rebaixadas porque o corretor não entende aquilo que escreve? Nas redações e tal, né? Na redação, o pessoal que está prestando Enem.
É fundamental para que você tenha uma letra legível, para que o corretor possa entender. E a gente só fica no computador hoje? Exatamente. Porque nós estamos mudando o movimento que nós fazemos. Não mais o movimento de formação de letra, mas na escola, mas o movimento não dão mais. Só de apertar uma tecla. Viu? Mas hoje não dão mais esse exercício de letra cursiva. Na verdade, é um grande defeito da alfabetização. Né? Isso, a alfabetização que deve ser o principal meio condutor, de ensinar as crianças a partir de traços simples, formarem letras, formarem sílabas, formarem palavras, formarem conceitos. Né? Desculpa, perdão interrompendo, mas eu fiz questão hoje de pegar o meu caderninho, eu trouxe até aqui, eu trouxe minha cartilha do primeiro ano, está aqui, viu, gente? Ó, minha cartilha do primeiro ano, entendeu? Eu também usei essa. Essa daí, você usou o arco-íris? Sim, eu já usei Caminho Suave. Eu também tenho a Caminho Suave. Eu tenho uma dúvida se a cartilha Caminho Suave, que eu também trouxe aqui, ó. Se eu fiz em casa. A sua já tá mais moderninha. É, se eu fiz em casa. Eu vou até perguntar pra dona Cora. Eu tive a impressão que com a dona Cora, eu já peguei essa aqui, a arco-íris, entendeu? Você do André, né? Se você puder dar uma fechadinha aqui em mim, Lucas, no bom sentido. Eu trouxe meu caderninho do primeiro ano. Justamente. Esse aqui já é do segundo. É o caderno de caligrafia. Não, será que. Tá fora aqui. Ó, tá aqui, ó. Fecha em mim aqui, ó. Meu caderninho do primeiro ano, 1974, olha o que a gente fazia. Mostra a foto, Lucas, aí eu fotografei para mostrar. Olha, olha o que a gente fazia, ó. E a dona Cora escrevia, ótimo. Ok. Você gostou? Olha lá, C de casa e C de cachorro, ficava fazendo a ondinha. E agora aquela letra ali foi lê. O que é lê? O que é a segunda ali? L-E. O que eu tava... L-E, para treinar a... Lê. É, para ficar um maior que o outro. E o R, olha, treinando a fazer o R, em 74. Ó, como que eu fui... Eu podia ser um calígrafo. Mostra outra foto aí, ó. Ó que a gente fala. Olha, ó. Lala leu. Podia ser um calígrafo, é boa. Ela leu, olha lá. E ganhei um ótimo da dona Cora. Ó, como que eu tava bem, em 74, hein, meus amigos? Ah, isso não é de 74, coisa nenhuma. Mostra outra foto aí, Lucas. Mostra não, aí, depois se... Não é por nada, mas o ótimo tá muito mais bonitinho. Ó, o macaco, ela metia o carimbinho. Ó o que fazia a dona Cora. Metia o carimbo, ela tinha a caixa de carimbo, aí a gente pintava o carimbinho. Esses carimbos ela doou pra Cláudia Bon, depois... Tem 7 minutos, tudo bem, vamos lá. Vamos mostrar mais um pouquinho, ó lá. E aí eu errei o maio, em vez de escrever maio, eu escrevi mil, você viu? 13 de 1974. Tá vendo a minha letrinha, como que era aí? Ótimo. Olha lá, a minha letrinha, ó. Muito melhor do que hoje, olha lá. Vanderlei Luiz Rosa. Vai mostrando. Eu tava indo bem como calibre. Você tinha uma letra assim, não? Tinha. Você tinha? A minha era um pouquinho pior. Pô, olha lá. São Roque, 4 de setembro de 71. É, a gente metia o verde e amarelo, ó. Tá vendo? E ditado. A letrinha tá indo bom. É que eu quero mostrar a evolução da minha letra. Só pra você ver o que aconteceu. A involução. Vai mais na sequência. Olha o que fazia esse Adonimi. Emi Nastri, 1975, ela colocava uma palavra lá. Dona Zenaide gostou da pele da onça. E a gente tinha que copiar várias vezes a mesma frase. Tá vendo? Na lousa. Pra gente treinar a letra. Olha como ficava bonitinha a minha letra. Veja a última que você escreveu. Vai mostrando. A última. Leia a última lá que você escreveu. Dona Zenaide gostou da pele. Não, a última. Já pôs Dana. Dana. Ih, eu errei. Já errou na última. Mas ela percebeu que ela meteu... 90. A dona Emi atenta, ela lia tudo. Por isso que eu tomei 90. Eu falei, por que eu tomei 90, né? É a Dana. Agora, 40 anos depois, descobri. 40 anos depois, descobri. Ô, dona Emi, vamos embora essa casa Nastri. Coloca ela injusta, dona Emi, né? Aqui. Põe outra foto, vai correndo. Ó, olha o que a gente fazia. Alfabeto tem 23 letras. Agora aumentou, que entrou hoje já tem um pouquinho mais. Em 75, segundo ano, a gente escrevia o alfabeto tem 23 letras e fazia as letrinhas lá. Tomei 100 da dona Emi Nastri. Mas vai mostrando aí uma coisa que eu quero mostrar de 76. Vai correndo. Ó, aí eu estava no terceiro ano. Escola Estadual de Primeiro Grau, Barão de Piratininga, São Roque, dia de São João, 23 de junho. Deu uma pioradinha já. Começava e ela dava sempre assim, caligrafia, todo dia. Habitar é o lugar apropriado, né, para o ser vivo, viver. Então, você vê, ela dava a caligrafia todo dia. Todo dia se escrevia pelo menos uma palavrinha. Lucas, mostra mais aí. Mas vai correndo aí. Ó, esse é livro, né?
Esse eu fiz uma conjugação, acho que é do... Verbo. Quando tu fores, é... O que que é? Deve ser... Verbo ir. É, mas só que era aquele futuro do subjuntivo. Futuro do subjuntivo. Parabéns! Tá lá. Tá escrito, só ali lá. Você não leu o que você fez? Porra! Futuro do subjuntivo. Conjugue o verbo no futuro do subjuntivo. Se falarem pra eu conjugar no futuro do subjuntivo hoje, eu vou ter... Não, mas é com o tempo... Mas você nunca falou quando eu for? É, mas eu não sei que é futuro do subjuntivo. É, mas é futuro do subjuntivo. Pronome, oblíquo, ato, já não lembro mais nada. Lucas, bota mais uma foto que eu quero mostrar aqui como que a minha letra foi piorando. Quer só? Olha lá, foi. Ó, como é que ela tá hoje. Nossa senhora. Você vê? Olha lá. Puta, olha a letra como que tá hoje, hein? Cê, olha, corta isso daí porque são anotações para até reportagem. Até o Carlos para fazer um olha, painel. Tem que mandar alguém. Pode cortar. Mas aí eu escrevi melhorzinho. Aí já escrevi. Eu com paciência eu escrevo assim melhorzinho, tá vendo? Olha lá. Isso dá até problema conjugal, né? Porque, olha, dizer uma coisa pra você. Então, se vê que eu poderia ser um calígrafo, mas depois eu descambei, todo né? Todo mundo potencialmente pode, né? É. É igual cantar. É igual cantar. E, por exemplo, o que se recomenda para alguém que queira ser calígrafo? Na verdade, é ter. É, principalmente gostar do que faz. O que você fazia antes? Você só fez isso na vida? Não, antes eu. Eu trabalhei durante 19 anos na Universidade de São Paulo. Ah, eu trabalhou na USP. Trabalhei no cerimonial da universidade. Ah. E ali eu tive contato, ali cuidava da confecção de documentos, diplomas, e além das obrigações do cerimonial. Né? E eu sempre tive um interesse muito grande em livros antigos, caligrafia antiga e tudo mais. Né? Aí depois, quando surgiu a oportunidade de eu me retirar da universidade, aí que eu comecei a me dedicar na caligrafia para que eu pudesse ser profissional em caligrafia, né? na produção de diplomas e documentos. Né? Poxa, que legal. Lucas, a gente está chegando ao fim. Vamos rodar mais fotos que você mandou para a gente poder mostrar tudo que você mandou aí. Ó. Vamos ver o que mais a gente tem aí de fotos para a gente dar uma corrida nessa reta final. E, pô, mas é um trabalho bem legal, hein? Interessante. Eu tenho uma amiga, Maria Mazar. É uma arte, né? Ela tem uma letra muito bonita e quando alguém ia casar lá na Jovem Pan, ou um amigo dela, pedia para ela escrever os convites. E ela escrevia pacientemente, com uma letra muito legal. Na verdade, é o grande recall aqui de caligrafia no Brasil é convites. Né? Convite e casamento. Convite e casamento. Existem muitos calígrafos que trabalham exclusivamente com a sobrescrição de convites. A Marta Suplicy lá, rapaz. Também é um evento que foi das comemorações dos 120 anos da Faculdade de Ciências Farmacêuticas da USP, em que a faculdade homenageou, o Senado homenageou a Assembleia Legislativa aqui em São Senadora Paulo. Senadora Marta Suplicy. Exatamente. Pô, então legal. Ó, e você estava falando uma coisa e interrompiu. Escrever convite ali de casamento... Ali é uma... quem que é ali? É uma Passione? É a da Alemanha. Quem que está ali? A Minkel. Ah, não. Mas lembra, não lembra? Você não lembra quem está ali? Não, é a diretora da faculdade. A diretora da faculdade. Que ela foi até o Senado, que houve uma sessão especial. Ah, foi lá em Brasília? Foi em Brasília. E você foi até Brasília? Não, aqui é uma divulgação da própria faculdade. Ah, legal, mas muito legal. Vamos ver. Aí, esse é famoso, pô. Tão famoso que esqueci o nome dele. O Mário Sérgio Cortella. Também dentro das comemorações da Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Ele tem na casa dele um diploma seu? Ele tem um diploma meu, que foi um agradecimento da faculdade pela participação dele nas comemorações. Ai, né? Que legal. Pô, se fez diploma pra gente, por favor. Vamos ver quem mais aí. Aqui já os da câmera. Quem é? Domênico. Domênico Cabeleireiro. Niltinho Bastos, Cabo Jean, o nosso Roberto Fondello. E ali está Maurinho, que foi indicou, e recebeu o título de cidadão são roquense, Domênico Valorante. Cabeleireiro. Olha aí. Já aconteceu que nem ele é Domênico Valorani. Alguém já pediu assim para colocar Domênico Valorani, aí entre parênteses, Domênico Cabeleireiro, o apelido que nem Zé Balaio, José Carlos Paroni Garcia. Entre parênteses, Zé Balaio. Isso é uma prática completamente normal, né? Não é... Você já fez assim, colocando o apelido? Ainda não. Edson Arantes Nascimento, entre parênteses, Pelé. Exatamente, mas é correto e é muito corrente isso. Então Zé Balaio se faz assim, tá? É uma prática muito, muito corrente. Estamos acabando, porque tem um apelido, o cara não é conhecido. Claro, às vezes esquece o nome da gente. É, porque legal, isso foi em São Roque, vamos ver o que mais. Olha também, o Piniquinho! Esse é o Luciano, né? Também é o Luciano Espírito Santo. Luciano Espírito Santo, ao lado da sua esposa.
Olha lá. Olha o prefeito Cláudio Góes Sorridente. Olha lá. Do seu Oswaldo Meleiro. Esteve aqui também no... Esteve, você acompanhou o programa. É, é o Ricieri, né? O filho ali? Ricieri. Ricieri, que recebeu lá o Márcio Camargo, lá, deputado, né? E você que fez o diploma também de cidadão são-roquense com o Júlio Mariano fazendo a entrega ali. Exatamente. Legal. Foi o ano passado. Tem mais uma aí? Olha lá, o Dorival Cantabessa. Do Grêmio União São Roquense. Com o Vinícius César Pensa, Dorival Cantabessa, o Fernando, que era então presidente, e lá ao fundo, olha quem está aparecendo lá, Iaia, o esposo da Iaia, o Aníbal Homem de Belo. Aníbal Homem de Belo. E essa a capa é você quem faz também? Isso mesmo, a capa também. Que material que é? Papelão? Não. É com um papelão mais, com uma consistência maior e sempre envolto com, seja... Tem mais um? Seja... papel camurça, seja e outros materiais próprios para revestimento e que confere uma resistência. Quem que está ali? Ó, é o Major Olímpio? Esse quem que é? Aqui é o diploma do Major Olímpio. É o Major Olímpio, é que ele está tão sorridente, tão feliz que ele está diferente ali, meu amigo Major Olímpio. Presidente do TRE de São Paulo, fazendo a entrega. O meu amigo fala porque eu falo dos jogos regionais, presidente Venceslau, que ele ganhou a prova lá e ele sempre... Só ligar para o Major Olímpio dar uma entrevista para a gente. Vamos lá, ficou o Major Olímpio. Que você ligou, ele estava no boteco. Estava no boteco. Comemorando. Olha lá, Maragabu. Gabrilli. Mara Gabrilli, com o governador e o vice. Governador. Ela também tem um diploma que você fez para ela. Que legal. Vamos ver o que mais tem lá. O Dori ali, vamos ver. Aí seu vice. Rodrigo Garcia. Vamos ver o que mais lá. Cadê o do Dória? Ah lá, o Dória. Você fez pro Dória, guarda lá. Ele olha lá e fala: ó, moço de Cotia que fez. Quem mais? Quem mais se fez lá? Acabou? Acabou? Aqui já... Pô, acabou. São os dois senadores, né? Sim, os dois senadores. O governador e o vice. Muito bom. Os dois suplentes, ele não deu tanta bola, né? na verdade, as fotos não ficaram boas. Né? mas eu suplente, mandei uma para você, que eu peguei, eu fiz um print do vou mandar para você. Eu fiz um print da página do astronauta, do Marcos. Vou mandar para você depois. Pô, Lucas, acabou o programa, o tempo? Pô, chegamos ao final do programa, preparo o da Vindima aí para fechar. Olha, hoje foi um assunto diferente aqui. Muito bom, passou bacana. Muito calígrafo. Cara, quer mostrar mais alguma coisa? Eu queria, isso aqui é a minha... Quando a gente marcou a entrevista para cá, eu preparei isso aqui para você que é um cidadão são-roquense. Opa. Eu queria te entregar esse... Opa, que legal. Ganhou o diploma? E é esse o material que eu estava perguntando. Olha, o brasão de São Roque. Peraí, deixa eu ver aqui. Olha aí, que bonito. Aquilo. Olha. É bonito. Puxa vida. Brasão de armas de São Roque. Poxa, vou guardar com muito carinho, rapaz. É aqui, né? Não tem mais nada por baixo aqui, não, né? É ele. Olha, e você que pintou tudo aqui, rapaz? Sim, eu produzi a partir do original. Que e, mas cadê seu nome? Onde você pôs aí? Depois eu vou tirar tá faltando, tá pessoalmente. Faltando. Ah, muito, olha, muito obrigado. Vou guardar com muito carinho. Olha só o brasão de Minha Terra Paulista. É. Muito obrigado, hein? Gente. Esse aqui vai pra galeria, viu? Oh, vai pra galeria junto com a... que eu sou comendador. Sim. Eu recebi a medalha Vasco Barione. Sim, uma comenda. É uma comenda. Só que você tem que andar com a comenda. Você tem que sair para. Senão ninguém sabe. É. Ou posso até duvidar, tô duvidando. Tô duvidando, nós não estamos vendo? Ou você anda com o letreiro. Sou comendador. Sou comendador. Pô, muito obrigado, cara. Muito legal. Foi legal, né? Muito bom. Prazer imenso em conhecê-lo. Wander, obrigado pela. Sucesso aí na tua carreira. O Sérgio Marcos falou que ele mandou no zap a letra dele aqui, que tá doido, mas não consigo ir no zap agora, viu, Sérgio? Fala pra ele escrever meu nome, Sérgio Marques. Ele escreve num papel aqui e tal. Vou pedir pra escrever Sérgio Marques. Ótimo. Zé, obrigado mais uma vez. Amanhã estaremos de volta. Amanhã vamos falar de futebol feminino com o Thiago Nunes. E por falar em futebol, a rodada de hoje. A rodada de hoje rodou. Rodou. A rodada da Copa de futebol de areia, que teria hoje à noite Tochas e Maravilha. Tá, o do Tochas estava concentrado. Segundo jogo já. Mas com chuva não dá, o Tochas entra em desvantagem. Apaga. Grêmio e Lesados, Paulistano e Santo Antônio. Grêmio, Farmais e Prefeitura, a rodada foi adiada, informe o amigo Charlie Brown. Aliás, é o seguinte... Quarta-feira é o dia da semana que mais chove. É só ter como base a feira de quarta-feira, lá aqui na rua de casa. Pô, começou a chover, eu falo pra Márcia. Márcia, sabe por que tá chovendo hoje? Que é quarta-feira. Eu sei, porque é quarta-feira. O que chove de quarta-feira é impressionante, mas mesmo assim a barraca do Tanaka arrebenta. Não tem chuva que segure a barraca do Tanaka.
E eu vou lá comer uma tapioca também, do meu amigo da tapioca. Tá muito legal a feira lá. Eu recomendo, né? É, você sendo descendente japonês, tem algum tio que é pasteleiro? Não, é. Tintureiro? Também não. Também não. É, já mudou bem. Verdura. Não. Já mudou bem. Mudou bem, né? Porque antes, quando a gente brincava, né? O japonês era tintureiro. Na China também, chinês também tinha pastelaria. Hoje tem comércio. Chinês, Muito obrigado, cara. Obrigado, muito obrigado. Mano. Obrigado, venha sempre. E vou repetir o seu telefone. Eu coloquei tanto papel aqui. Pô, seu telefone você fala de cor. Fala seu telefone de cor aí. Lucas, põe o telefone do homem aí, Lucas. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. 98799. Tá lá. 449, tá lá. E você escreve convite de casamento. Convite de casamento também, diploma. Convite de missa de sétimo dia, diploma. Claro. De sétimo dia. De sétimo dia. Mas pode fazer. A gente não guarda, né? Essas coisas. Aquele santinho de missa de sétimo dia? Você guarda? Não, mas monte em casa. Não sei, mas não. Eu guardo. Mas é o que tinha antes? Sim, é. Imaginou fazer um desse com caligrafia? Eu sou? Fazer uma bela de uma homenagem, né? Uma bela de uma homenagem, é isso aí. Obrigado pela participação, Wander. Sucesso. E vai ter homenagem do Dia Internacional da Mulher na Câmara. Não sei se você vai fazer alguma. Lá é placa agora, lá, de metal, lá, né? Lá é placa. Placa. Mas vamos fazer uma lei que tem que ser tudo no papel. Conto com a tua. É, conto com o teu lobby. Valeu, obrigado, Lucas Berlato. Obrigado, Jair Ribeiro. Amanhã nós vamos falar de futebol feminino com o Thiago Nunes, filho do ex-vereador Armando Anéias Nunes, o Lilo, vai ser bem legal. Futebol feminino amanhã e fecha com a Vindima. Valeu, pessoal, um grande abraço. Gostou do meu chapeuzinho? Hoje nós vamos conhecer a Vindima da Vitivinícola Góis, que tem atraído muita gente nos últimos anos. Vamos lá, para a colheita da uva. É diferente, né? Você tá aqui colhendo a uva, depois vê o processo que ela passa, né? O suco, o vinho, é maravilhoso. Estou mostrando aqui a pizza da uva, na Vinícola Góis. Olha aí, a dona Márcia tá firme aí. Posicionando na cabeça das pessoas que São Roque é uma excelente opção de lazer, que São Roque é um grande polo produtor de vinho e que São Roque está ligado com o enoturismo. Então, a gente está muito feliz, as pessoas estão muito felizes e a gente espera continuar recebendo mais gente aí nesses próximos três finais de semana que virão, onde a gente vai aí no total chegar a quase 2.500 visitantes participando da nossa vindima, colhendo as uvas, pisando as uvas, gastronomia, enfim, encantamento.